noite! Boa noite! Tudo bem com vocês? Tudo! Então, o programa de hoje vai receber uma visita especial. Silas Malafaia. É, senhor Silas Malafaia, um dos pastores mais influentes do Brasil, estará aqui com a gente nesse palco para falar de assuntos polêmicos. Diz que ele fala do jeito dele, mas que fala tudo. Eu também falo tudo, então o negócio vai pegar fogo. Eu tenho certeza que hoje... Não, eu sou curiosa, eu tenho que perguntar. Eu vi algumas entrevistas muito polêmicas de Silas. Eu tenho certeza que a entrevista hoje vai, pelo menos, ser inusitada. Não saiam daí, que o Super Pop de hoje está, vamos dizer, muito interessante. Revelador, talvez. Roda aí. Saiba o que pensa um dos mais conhecidos líderes religiosos sobre homossexualidade. Posso perguntar tudo? Tudo. Tem certeza? De A a Z. O fato de ser contra ou a favor é uma opinião que ele pode ter de diversos assuntos. Eu não vou criticá-lo para dizer você não pode ser contra ou não pode ser a favor, mas eu acho que a gente tem que respeitar a opinião do próximo. Religião. O que está em jogo no nosso país? Patrulhamento ideológico. Eu vou repetir. Besterol teológico de alto grau. Temas polêmicos na visão do pastor Silas Malafaia. Quem apoia aborto tem moral de falar em direitos humanos? Você pode discordar 100% do que eu penso. E eu tenho o direito claro de expressar que o que tem. Eu penso. Todo mundo pra tem. Pra mim, casamento é homem e mulher, o resto é par. O Super Pop está imperdível. Não saia daí. Saiba o que pensa um dos mais conhecidos líderes religiosos sobre homossexualidade. Posso perguntar tudo? Tudo. Tem certeza? De A a Z. Quem apoia aborto tem moral de falar em direitos humanos? O Super Pop está imperdível. Não saia daí. Estamos de volta e olha, agora é a hora. Olha a quantidade de ficha. Eu acho que eu nunca li uma ficha nesse Super Pop. Tudo que eu vou ler hoje vai valer a pena, tá aqui, ó. Porque ele é pastor, presidente da Assembleia de Deus Vitória em Cristo e fundador da Associação Vitória em Cristo. Eu vou aproveitar para conhecer um pouco mais sobre ele. Silas Malafaia, bem-vindo. Bem-vindo. Prazer, alegria. Ah, já te deram, né? Ó, já tem o microfone, já veio todo equipado, né? Já. Te deram a arma. Você pessoal, fala bem, né? Pessoal, aqui é bom. É bom pra você que fala bem, já te deram a arma. É, mas você não é bobinha, não. Você sabe também das coisas. Olha, ó a quantidade de ficha. É, vai ser quente. Eu tô preparada, viu? Vambora. Até porque eu sou muito curiosa, então é ótimo que hoje eu vou perguntar tudo. Posso perguntar tudo? Tudo. Tem certeza? De A a Z. Não vai sair correndo não, né? É ruim. Então, eu gostaria que vocês, que eu tenho certeza que já conhecem, entendessem um pouquinho mais por que tanta polêmica envolvendo Silas Malafaia. Defender a fé cristã e os princípios e valores éticos, morais e espirituais da Igreja de Jesus Cristo. Esses são os ideais do pastor Silas Malafaia. Independente da pessoa defender princípios cristãos ou não, isso não é um requisito para que ela seja boa ou má. Uma pessoa que defende a fé cristã, ela não deve só defender, ela tem que agir de acordo com o que ela defende. Ela é uma pessoa que, né, tem a sua opinião dentro do que ela acredita. Eu acho que ela, sim, é uma pessoa conservadora, sim, e que tem capacidade, né, dentro do seu ideal de realizar, né, aquilo que ela pretendia, no caso. Malafaia nasceu em 1958 no estado do Rio de Janeiro. Formou-se em teologia e psicologia. Atualmente, além de pastor, apresenta o programa Vitória em Cristo, transmitido para diversas cidades brasileiras e também em outros países. Quando eu falo aqui, irmãos, eu tô cansado de falar isso. Todo mundo sabe a diferença que existe entre criticar comportamento
e discriminar pessoas. O pastor, através da Associação Vitória em Cristo, apoia diversos projetos sociais. Por sua contribuição à sociedade, recebeu o título de cidadão benemérito do Estado do Rio de Janeiro, concedido pela Assembleia Legislativa do Estado. Recebeu também a medalha de pacificador concedida pelo Exército Brasileiro e a medalha do Mérito Legislativo Maior Honraria concedida pela Câmara dos Deputados. Segundo Malafaia, a banalização do casamento e do divórcio, o relativismo moral e a imoralidade sexual, a legalização do aborto e da união homossexual, práticas proibidas expressamente na lei de Deus, têm contribuído para a demolição dos valores familiares e o adoecimento do ser humano. Eu acredito que não contribui com a demolição da família, primeiro porque Deus nos deu o livre-arbítrio. Cada um tem direito a fazer aquilo que acha correto. Não, não contribui. O que contribui para a demolição da família é a desunião, é as trocas, a violência, o abuso sexual. Eu acho que onde há uma união, onde as pessoas se entendam, há uma família. Recentemente, Malafaia causou polêmica ao afirmar que não acredita que dois homens e duas mulheres tenham capacidade de criar um ser humano. Complicada essa questão, porque a criança ela precisa da imagem tanto da mulher quanto do homem, a imagem do pai e da mãe. Acho que qualquer pessoa tem condição de criar uma outra pessoa. O importante é a base da família, né? Se eles dão uma boa educação, amor para a criança, tem condição de criar uma criança tanto quanto um casal hétero. A opinião do pastor sobre a homossexualidade resultou num abaixo-assinado na internet pedindo a cassação do registro profissional de Malafaia. Depois daquela minha entrevista, né, que explodiu, né, de audiência, foi a maior audiência da entrevistadora, mais de 5 milhões de visualizações no YouTube, aquilo foi comentário. Aí um cara, evidente, a favor da causa gay, colocou no Avaz, que é um site de abaixo assinado, colocou para o pessoal pedir minha cassação, certo? Do meu registro de psicólogo. Apesar do pastor dividir opiniões, ele é um dos mais influentes do país. Boa noite, Silas, bem-vindo. Tá se sentindo em casa aqui? Boa noite, muita alegria e prazer estar aqui com você. Silas, você é evangélico? Sim. Nasceu evangélico? Nasci, minha família é uma família muito tradicional de evangélicos e de pastores evangélicos. Então eu já nasci nesse ambiente, meus pais são educadores seculares, de formação secular, e educadores também na área teológica. Então eu nasci num ambiente então muito bom. Então não dá para eu querer discutir a Bíblia, que você trouxe aqui o iPad, mas eu tenho certeza que você tem a Bíblia nesse iPad, não tem? É, não, eu nem, na verdade, aqui tem a Bíblia, mas não, eu não trouxe ele, é para alguns dados alguns pontos aqui, porque eu sei que vai haver muitos questionamentos. Você precisa de algum dado para falar comigo? Pode ser que eu precise. Deixa eu te dizer, Luciana, eu não sou dono de verdade, eu sou um ser humano que também falho, que também de vez em quando, devido a temperamento, a jeito de ser, quando você é espontâneo, você também erra. E eu tenho uma memória razoável, mas não é uma memória fantástica. Então, alguma coisinha que eu precisar de algum dado. Você então, filho de evangélico, casou virgem? Casei. Bom, e a expectativa para o dia de núpcias então era grande ou vocês dormiram? Como é que é? A expectativa para a noite de núpcias era grande ou vocês dormiram? Não, era grande. Imagina, né? Poxa, eu porque a igreja... Namoraram quantos anos antes? Eu namorei 8 anos. Nossa, então imagina, a noite ela de núpcias ficaram acordada a noite inteira. Sete anos, quase 8 que eu namorei. Vou falar que na minha noite de núpcias eu dormi, viu? Tava exausta. É? Você dormiu, porque... mas eu não dormi, não. Acho que eu sou pecadora, não, nesse caso. Não. Na sua igreja, eu já tava lá levando chibatada. Não, nada disso. Mas e aí, você é psicólogo, se formou em psicologia. Sim, estudei. Não desempenho a função mas de psicólogo hoje. Mas me formei, porque hoje, como pastor, duas coisas não tem como... Tá, mas estudou psicologia, estudei, se formou. Estudei, me formei, sim. E tem filhos? Tenho, três filhos. 4 netos. Nossa, mas tá... Todo mundo casado. É Natal máximo, cheio de gente em casa. É, muito legal. Neto é legal. Os seus filhos são também evangélicos? Evangélicos, meu filho é pastor. E se tivesse um filho que quisesse fazer candomblé? Olha, deixa eu dizer uma coisa para você.
amar uma pessoa não, não significa que você concorde com ela 100%. Você pode amar 100% uma pessoa e discordar 100% das suas práticas. Eu falo isso pro meu marido, ele não acredita. É, não. Amar não é dizer amém para tudo que a pessoa faz. E o amar é você respeitar a outra opinião também, já, né? Já perguntaram para mim, vem cá, se seu filho fosse homossexual, como é que seria? Uma pergunta, desculpa, até tola eu dizer, eu amaria ele 100% e discordaria da sua conduta 100%. Claro. Só isso, é um direito. Claro que eu entendo que o discordar é possível. Agora, virou pastor porque sempre foi uma expectativa ou você se encontrou em algum momento? Eu acho que pastor é uma vocação como... tudo na vida, um chamado é uma vocação. Raça, mas ele não foi chamado. Mas tem um conclave lá para escolher o pastor, não? Geralmente a direção da igreja, cada igreja, o Brasil... A gente estava na sua. A minha igreja, para ser pastor, número um, a igreja tem que reconhecer, ele tem que mostrar que tem a vocação e a chamada. Eu tenho um conselho de pastores da minha igreja. Um conselho. E aí a gente põe o nome dele, vê como é que ele é, como homem, como pai, casado, se o nome dele está sujo no Serasa. Peraí, mas e tudo aí você está julgando, coitado. Às vezes está com o nome sujo no Serasa porque não teve jeito de pagar uma conta. Não, vai, limpa o nome. A gente tem que ser exemplo. Como é que um Entendi. Pastor vai ser pastor picareta, devendo, não, vai falar para o cara todo dizer o quê? Todo mundo que deve é picareta? Não, um pastor não pode, tem que ter a vida limpa. Mas se ele perdeu o emprego, coitado, e aí ele tem que pagar o emprego, então, a geladeira. Então ele vem pedir ajuda pra gente ajudar ele a pagar aquela Entendi. Conta para limpar o nome dele. Entendi. Mas ser pastor com nome sujo, na minha igreja e na maioria das igrejas, não vai ser. Vamos entender um pouquinho mais de religião e desse livro tão moderno que é a Bíblia. Vamos lá. Deus trabalha com a lei da recompensa. Essa frase não soa bem, porque um dos ensinamentos religiosos é fazer o bem sem nada em troca. Peraí, primeiro a frase é sua? Deus eu trabalha... Eu falo essa frase é minha porque está na Bíblia. Na lei da... Mas peraí, mas é sua também. É minha, mas é porque ela está na Bíblia. É uma frase teológica Vem que cá, eu disse. Mas deixa eu entender, então a pessoa paga para receber uma coisa? A lei da recompensa, a colocação do rapaz que falou ali, ele está tendo uma ideia de que tudo na Bíblia é uma lei de recompensa. Eu disse que a Bíblia, que Deus trabalha com a lei de recompensa, mas ele não trabalha só com essa lei. Essa é uma das Pera leis aí, que Deus calma, trabalha. Vamos fazer aqui por okay? partes. Mas então, o que ele está perguntando é do dízimo, pelo que eu entendi. Então vamos entrar nesse assunto do dízimo, Sim. que é uma coisa que é bem complexa. Porque as pessoas questionam, por que você tem que dar um dinheiro para você receber algum tipo de benefício, ou de bênção, ou de caridade, de graça? Por que não você ir lá rezar e você recebeu o dinheiro? Porque não pode ser o contrário. E mais, a minha pergunta é, falando do dízimo, Jesus, ele pregava que você tinha que dar um dinheiro, um dízimo para a igreja? Deixa eu te explicar isso. Em primeiro ponto que a gente tem que entender é que você abraça uma fé porque você crê e porque você aceita aquilo. Esse aqui é o primeiro ponto. Você é livre para aceitar ou rejeitar qualquer princípio de fé. Então, a Bíblia é um livro de fé. Ou você recebe por fé ou não recebe. Aqui é o ponto axial, fundamental. Tem que receber 100%? Hã? 100%? Ou você crê ou não crê. Silas, ou você Silas, crê ou não aí, crê. Peraí, deixa eu perguntar uma coisa. Mas ele não diz, dê dinheiro, dê moedas, não, dê... Não, filha, dê dinheiro, a Bíblia fala de oferta. Jesus deu uma lição sobre oferta. Ele estava olhando o pessoal da oferta. E aí viu os ricos dando oferta e uma mulher veio e botou duas moedas. Jesus chamou os discípulos e disse assim, aquela mulher ali deu mais. Sabe por quê? Ricos davam o que sobravam. Ela deu tudo quanto tinha. A lei Vem de cá, Deus... Mas o que dá tudo quanto tem, vale mais do que dar um pouquinho porque deu com vontade? Tem quantidade? Deus não trabalha com quantitativamente, ele trabalha qualitativamente. Então... Eu posso estar dando uma oferta de R$1.000... E um cara aqui do meu lado está dando uma oferta de 5 e a dele é maior do que a minha. E você pode estar dando de 1.000 e ser maior que a de 5 também, que você com mais vontade pode também. Pode, condicional. Por que Deus trabalha com qualidade? Porque senão só o rico ou classe média é que podia se dar bem. O pobre então estava ferrado. Quer dizer então que porque eu sou pobre e dou uma oferta de R$2, eu
Eu dou menos do que o cara que deu 1.000. Foi o que Jesus ensinou com essa história que eu te mas falei. Deixa só o seguinte. É, o 10%, então... Dízimo é uma história, dízimo, a oferta é outra. Velho Testamento. Porque não, no Novo Testamento, Jesus Cristo nunca diz 10%. A Bíblia fala em dízimo, Jesus falou. Jesus falou 10%? Claro, Jesus falou em dízimo. Em oferta, ele falou em dízimo. Ele falou em dízimo? Em dízimo, Mateus 23:23. O que, que ele no fala? No capítulo dos fariseus, que os fariseus cobravam dízimo daquilo que a lei não mandava, das ervas medicinais. Eu acho que me parece que ele criticou um pouco o dízimo nesse capítulo, ele criticou o farisaísmo de cobrar o que não era pedido. Ele disse assim, então, o que não era, Deus não mandou cobrar dízimo na lei. Ah, bom. Na lei, Deus não pediu para o judeu. Ele não mandou. E ele estava dizendo que os fariseus negligenciavam a justiça, a misericórdia e cobravam daquilo que Deus não mandou. Então Jesus deu uma lambada. Então não mandou. O que Jesus falou? Olha, vocês deviam de fazer estas coisas sem omitir aquelas. Isso é, pratique a beneficência, claro, mas não omita o dízimo. Mas não é essa maneira que você está falando de dízimo. Eu acho que então eu Jesus oferta. Falou sobre isso. Ofertar é bom, ofertar é bom. É uma questão de mas fé, tem que ser Luciana. 10%. Luciana, é uma questão de fé. Eu não discuto isso. Ninguém é obrigado a fazer uma coisa. Você pode ir na sua igreja e não doar nada? É, mil vezes. Quem está me assistindo pode entrar 1 milhão de vezes. E na nossa igreja a gente fala, a questão de fé, a questão de oferta é um princípio de fé e de liberalidade. Olha o que a Bíblia diz. Bom. A Bíbia diz assim, o apóstolo Paulo, 2 Coríntios 8, 12. Você não precisa ficar bravo não, hein? Não, que isso, é o meu jeito assim você de falar. Você fala alto mesmo, meu marido. É o jeito, não é meu jeito de ser. É, olha o que a Bíblia diz, se há prontidão de vontade... Cada um dê segundo o que tem, não o que não tem. Então, o princípio... Porque senão ela é pro Serasa também, o né? O princípio da oferta... Aí não pode ir para a igreja. Luciana, o princípio da oferta é prontidão da vontade. Isso é, eu decido ou não dar oferta. Então não tem dízimo, dá o que quer. Cada um dá o que tem. Eu sempre achei querida, que dá o que tem. Você falou sobre a oferta, agora você foi pro dízimo. E o dízimo é para quem é da fé, da igreja. Não é pro amigo que vai lá me visitar... Entendi. E nem o amigo que vai me visitar é obrigado a dar oferta. Isso é balela, é conversa, é preconceito de quem nunca conhece a igreja evangélica. Então entendi. Cada um faz a oferta que quiser, mas que na realidade não está que Jesus disse que precisava do dízimo exatamente. Não, o dízimo, Jesus não aboliu o dízimo. Mas não ele criticou, aboliu. Mas ele também não falou que tinha. Não, ele concordou com o dízimo. Não, Mateus 23:20. Ele os criticou fariseus. A maneira errada da cobrança do dízimo. Então, mas ele não. Ué, você critica uma coisa errada, está significando que você está eliminando tudo? Não, você está criticando o que é errado. Que inclusive o católico praticante dá dízimo na igreja católica. Mas aí eu falo com e o ninguém padre. Fala nada. Ninguém fala nada. Ah, eu falo também. Não vou fala, trazer não. Um bonde padre aqui. A imprensa não fala. É como se o dízimo fosse uma coisa inventada por pastor. O dízimo está na Bíblia. E a Bíblia é um livro. Você crê ou não crê? É, essa que é a questão. É, mas é verdade. Passa lá a sacolinha na missa. Não, eu não estou dizendo que está errado, não. Passa lá a sacolinha também? É, envelope. Agora, o envelope, PT, o PT cobra 30% dos seus filiados que estão trabalhando em cargo e também ninguém fala nada. Também ninguém fala nada. Como é que eu nunca vi a imprensa criticar que o Partido dos Trabalhadores cobra 30%. Como é que eu cheguei no PT agora? Calma, Hã? Silas, calma. Como é que eu cheguei no PT? Eu não estou preparado para isso, calma. Não, eu estou dizendo uma verdade. É porque eu estou falando aquilo que é muito fácil criticar. Calma que eu não cheguei no PT ainda. Não tem uma ficha do PT. Calma, eu vou falar só de si disso. É lógico. Eu estou falando o que é a verdade. Você não consegue segurar uma pessoa 30 ou 40 anos dando dinheiro. Você consegue isso para te seguir, mas dando bens... Eu, na verdade, até hoje eu não entendo bem para o que, pra que serve o dízimo, né? O dízimo, ele está na Bíblia, né? E eu até acredito que o Silas, ele deve comentar isso aí no palco. É, mas ele vem com um peso, realmente, esse dízimo, ele vem com um peso de culpa. Porque eu percebo, né, que se você não der o dízimo, você vai ser castigado perante os olhos de Deus, você não vai prosperar. Você não vai conquistar as coisas. Então, até que ponto esse dízimo realmente ele tem uma ligação religiosa, né? Onde você consegue realmente entregar isso, abrir mão dos seus 10%, seja lá de quanto for a sua doação, de uma forma espontânea, ou isso realmente ele vem através de uma pressão psicológica extremamente religiosa e ortodoxa, aonde vem com um peso de culpa. Se você não der, você vai ser castigado perante os olhos de Deus, perante a casa do Senhor, enfim.
deixa só te fazer, como a gente já falou sobre isso, eu só tenho mais uma pergunta. Por exemplo, eu entendi, porque eu entendi que o dízimo ajuda até as outras pessoas. Então, minha pergunta para o senhor, para você, é o seguinte. Você. Só para complementar o que o Felipe disse. Eu vou lá, eu ganho, vamos dizer, R$1.000 por mês. Aí eu vou lá todo mês e eu vou lá e dou R$100. É sobre o líquido ou bruto? É sobre líquido. Sobre o que você ganha. Depois de tirar os impostos, né? Porque é lógico, porque imposto. Fica difícil, né? É, líquido. É, isso. Aí tá. Aí eu dou lá R$100. Aí vamos dizer que no final do ano eu não tenho dinheiro para pagar um hospital da minha filha. Porque acabou meu dinheiro. Sobrou para mim pouco dinheiro, porque eu tinha R$1.000, eu paguei 33% de imposto, então R$300 já foram, mais ou menos. Aí depois paguei, me sobrou pouco. Me sobrou R$100, como você falou, sobrou aquela última moeda. Os R$100 eu fui lá e doei para a igreja. No final do ano eu chego para você e falo assim: olha, pastor, eu não tenho dinheiro, eu sou aqui uma fiel, eu sou uma pessoa que acredita, e eu não tenho dinheiro, você nem sabe se eu doei ou não, porque não tem o nome, né? Não tem como? Nome. Quem doa tem nome? Tem. Bota tem. O nome lá? O membro da igreja doa. Ah, você sabe quem está doando? Sabe, lógico. A pessoa não, por que tem a pessoa. Mas não é de livre-arbítrio? A pessoa não. A pessoa que dá o dízimo, ela coloca o seu nome. Ela tem prazer de fazer isso. Deixa eu responder aqui para entrar não, na não, tua. Não, mas aí eu quero perguntar só aqui. Isso. Aí se eu não tiver dinheiro para pagar o colégio do meu filho, eu posso ir lá pedir? Vocês me dão? Número um, deixa eu te falar uma coisa. Eu vou te responder com isso. O pessoal que paga entrada no estádio, tá, para ver o time perder, e no final do ano, se tiver algum problema, vai no Flamengo, no Corinthians, no Palmeiras pedir a grana, porque ele passou o ano todo pagando entrada para ver o seu time, e agora ele precisa de um dinheiro. Essa lógica não existe. Não, não ajuda? Isso não é lógica. A igreja tem um departamento social. Por exemplo, na minha igreja, mas ajuda, nenhum vai. Membro da minha igreja passa fome. Nenhum. Então, se um ajuda. Membro da minha igreja estiver desempregado, ele não passa fome. Eu tenho então serviço ajuda. Social, eu tenho mas não nesse nível que você falou. Eu tenho serviço social com pessoas formadas em serviço social, ok? Gente paga, e eu não permito que nenhum membro da minha igreja passe fome. Ele não vai passar fome, ele tem cesta básica, ok? Vai ser dado agora. Na hora que eu começar a dar dinheiro para um membro, existe um princípio de isonomia. Se um membro tem dinheiro a receber um dinheiro por uma dificuldade, eu sou obrigado a dar dinheiro para qualquer membro que tiver dificuldade. Aí, filha, aí acabou a igreja, acabou a instituição. Então, a oferta é liberalidade. Você ajudar uma... Coitado. Você, por exemplo, tem Teleton, tem sei lá o quê. A Globo faz, a Rede TV, o SBT. O cara dá uma ajuda. Direito ele não de pode viver, depois chegar e dizer assim, ô Globo... Direito de viver. Ô Globo, ô Rede TV, ó, eu agora tô precisando de ajuda porque eu tenho uma oferta aí para vocês, aí pra ajuda de criança e tal. Isso não tem lógica. Então, se a pessoa dá, é porque ela quer. Ninguém é obrigado, ele tava falando ali, ninguém dá dízimo e oferta com medo que vai ser castigado. Eu vou colocar aqui um pastor evangélico com algumas frases bem contundentes que eu acho que talvez o senhor, você... possa me ajudar. Coloca aí, por favor. Vou colocar uma bem forte logo. Vambora. Africanos descendem de ancestral amaldiçoado por Noé. Então, deputado Marco Feliciano, ele acha, ou diz achar, que a gente também não sabe o que a pessoa acha de verdade, que os africanos, eles são, vamos dizer assim, amaldiçoados por Noé. Deixa eu te falar. Será que ele acha isso mesmo? Eu tenho dúvida que ele ache isso. Isso é uma tese teológica que eu não concordo, ok? Isso é uma tese teológica. E dá bem que você falou, é uma você tese, falou que não concorda. É uma tese que eu vou aqui... eu acho que vou ser legal, hein? 99.99.99 dos evangélicos discordam dela. Mas tem doido em tudo que é lugar e tem teólogo doido. Como tem um monte de gente teórico na filosofia, na ética, nas ciências, tem teólogo doido. Isso é uma tese teológica. Ele é doido? Que eu não concordo. Ele é doido? Hã? Ele é doido? Não, ele falou uma coisa que teólogos falam. Eu não perguntei a ele se ele crê nisso. Porque se ele crê nisso, ele está crendo em bobagem. Mas quem fala o que não crê? Hã? Sendo pastor, a gente não pode falar o que não crê, né? Não, ele pode não crer nisso. Por que aí. Por que ele falaria, então? Ah, falou como um comentário. Porque eu não sei como é que foi isso. Porque hoje em dia, estão julgando as pessoas por 140 caracteres do Twitter. Certo? Estão julgando as pessoas com o advento ele da internet... Estão julgando as pessoas porque elas falaram há 10 anos atrás. Isso é uma coisa muito perigosa. Não, mas é o que a gente perigosa. Fala, mas a gente está levando em consideração o que está na Bíblia de 2000 anos, a gente pode, a pessoa falou há 10 anos atrás. Reafirmo,
Para mim, um besterol teológico. Ah, que bom que alguém está falando, porque realmente você falar... Se ele concorda que nisso... Que um continente inteiro, ele é um continente amaldiçoado por Noé. Não, isso é porque bobagem. Noé mandou um filho para lá... Besterol teológico. Bom, agora, isso você imagina que o que pode causar para as pessoas que acreditam nele. Porque se uma pessoa que tem o dom da palavra, uma pessoa que tem o microfone na mão, eu estou aqui nesse programa há 12 anos, se eu pego e solto uma barbaridade dessa, muita gente pode acreditar. Deixa eu dizer uma coisa. Você concorda? Se for assim... Não, mas só vem comigo. Tá, então, eu vou contigo. Você não acha que pode... Se for assim, vamos fazer o seguinte. Ah. Só vai ter na TV Luciana Gimenez. Porque Ai, na TV, eu não aguento, é muito trabalho. Na TV tem mentira, na TV tem assassinato, na TV tem violência. Isso é uma conversa. Sabe o que está em jogo nessa história? Sabe o que eu li de um cara? Liberdade de expressão não é para todo mundo falar a mesma coisa. Isso é ditadura da opinião. Liberdade de expressão é até para falar bobagem, mesmo que todo mundo discorde. Então não é liberdade de expressão. Mas aí tem uma responsabilidade. Se você é o presidente da república, chega lá e fala assim, olha, todos os africanos são amaldiçoados. Então ele vai pagar o preço da asneira que ele está falando. É, porque... Mas ele tem a liberdade de falar asneira, até falar coisa errada. Eu concordo, eu acho que a liberdade de expressão... Mas nós estamos vendo uma ditadura da opinião. Não, peraí. Isso aqui é um problema sério, é outro lado da história. Concordo, eu acho que todo mundo pode concordar ou discordar, mas veja só, você tem uma responsabilidade, eu me sinto, aí eu tenho que defender, eu me sinto com uma responsabilidade enorme para com o público. Dois. Eu tenho as minhas opiniões, às vezes, algumas eu não consigo guardar para mim. Por exemplo, se eu falar que eu gosto de uma pessoa que estuprou uma criança, aí realmente eu não consigo guardar para mim, que eu não tenho amor nenhum para essa pessoa. Sim, não. Mas assim, eu acho que você... com um poder de persuasão, com o um microfone na mão, sendo um pastor, que é um líder, né? Um líder religioso, mas, falar uma coisa um absurdo desse. Isso que ele fala no meio. E os negros da igreja dele? Isso que ele fala, se é que ele, se é a teologia dele, ele não tem nem respaldo. A nível teológico, isso não tem respaldo. Isso entendi. É bobagem. Então, pra você, ele falou uma besteira. Se ele falou. Ele falou no filho dele. Tô dizendo, teve que ver o contexto que ele falou. Se ele falou num contexto de uma. Como eu digo, de uma conjectura teológica, é uma que história. Que é isso, uma conjectura uma teológica. Uma conjectura teológica é você dissertar sobre um assunto. Tem uma conjectura científica, tem uma conjectura filosófica, uma conjectura teológica, não significa que é verdade. Entendi. É uma conjectura. Isso aí é um besterol, vou repetir, besterol teológico de alto grau. Tô gostando. Vamos lá, vamos pro próximo. A minha questão aqui no Brasil é o direito que eles querem em detrimento da coletividade. Eles querem uma lei para atacar, xingar, atingir quem eles quiserem e estarem protegidos acima de tudo. Pastor Silas Malafaia, nós não queremos uma lei que nos proteja. A PL 122 faz com que nós possamos ter direitos de ir e vir no mundo onde nós vivemos. Não são os homossexuais que dão o start para serem atacados. Quem dá o start geralmente sempre vem do outro lado. Ou seja, o Silas, ou seja, deputado, ou seja, qualquer outro tipo de manifestação contra os homossexuais. Mas é óbvio, toda a conquista ela vem através de grandes manifestações. Então, ao mesmo tempo que o Silas está agindo dessa forma, ele está ajudando muito a toda a classe homossexual a se ajudar e, obviamente, ir aí sim à busca dos seus direitos e, enfim, fazer disso uma grande conquista. O artigo 20, parágrafo 5º dessa lei, diz o seguinte: se um homossexual sentir constrangimento filosófico, escuta essa, filosófico, ético, o tal que levou ao constrangimento filosófico, 3 a 5 anos de cadeia. Agora vamos para o artigo 5º da Constituição Brasileira. Ninguém será privado de direitos por convicções filosóficas, políticas e religiosas. Então, quer dizer que se um gay se sentir constrangido filosoficamente, me bota na cadeia de 3 a 5 anos. E ele quer dizer que essa lei não protege. Você sabe qual é a verdade? Eles não suportam o questionamento de opinião. O que está em jogo, Luciana, o que está em jogo no nosso país, patrulhamento ideológico. Foram ver o que Marcos Feliciano falou dentro da igreja. É o local protegido pela Constituição, é inviolável. Crença é inviolável. Estão monitorando o que o cara está falando. Então,
Quer dizer que direitos humanos é só para eles, para falar o que quiserem. E a última, criaram a Frente Parlamentar dos Direitos Humanos contra Marcos Feliciano. E todos eles apoiam o aborto. Quem apoia aborto tem moral de falar em direitos humanos? Então, essa aqui é a questão. A questão, Luciana, eles têm direito de lutarem por aquilo que eles acham que é direito. E eu tenho o direito de discordar daquilo que eles acham que tem direito. Eu posso agora só? Eu, antes de mais nada, eu acho que cada um tem o direito de achar o que quiser. Isso aí, com certeza, eu acho que tem até a lei que você falou no, na Constituição. Cada um tem direito de achar o que quiser. Mas, por exemplo, existem leis que protegem, por exemplo, você ao ser caluniado no Facebook. Todo mundo. Ok. Até os homossexuais. Até os homossexuais não. São os homossexuais, também. Eles não deveriam. Eu nem há. Olha, eu vou te dizer a verdade. Eu acho muito triste. Agora, deixa eu só falar um pouquinho. Eu acho muito triste eles terem que se separar da sociedade. De alguma forma, eles devem se sentir realmente desprotegidos. Porque eu acredito, e eu não sei se eu talvez seja um pouco ingênua, eu acredito que somos todos iguais. Não importa se foi uma escolha de acordo com você ou o que você acredita, de acordo com outras pessoas, eles nasceram assim. O fato é que todos estamos aqui. E existem pessoas de bom caráter, pessoas de mau caráter. Para mim, é assim que se divide o mundo. As pessoas são sexo, não me importa se a pessoa é de bom caráter, é de bom caráter. Então, para mim, eu acho que é o afrodescendente, o negro, a mulher, o travesti, o gay. Eu já conheci gente de bom caráter, de todo tipo, de cor e raça. Ok? E religião. E eu entendi que você é uma pessoa do bem. Você pode até achar que eles não podem ser, sei lá, batizados, mas eles podem ir na sua igreja, não vão ser maltratados. Nunca. Ok. Mas existem pessoas que são preconceituosas, não só contra os gays, mas contra vários tipos de outras coisas. Contra nordestinos, evangélicos, contra ateus, que os ateus são piores. Se você falar, se alguém falar que não acredita em Deus, a pessoa se bobear apedrejada no meio da rua. Que existe mais preconceito contra ateu do que com qualquer outra coisa, sabia? Se a pessoa falar, olha, não acredita em Deus, peraí. O que que você, que é um homem inteligente, que sabe que existe um preconceito contra gays. Em porque, tudo que é por lugar. Peraí, só um instantinho. Por exemplo, em tudo quanto é lugar, mas nesse lugar também. E, por exemplo, um rapaz está andando na Paulista, ele é esfaqueado porque ele é gay. Porque ele está de mão dada com o outro, é às 4 da manhã. Eu não acredito que ninguém deve ficar se chupando, dando beijo na boca em um lugar público, nem homem com homem, nem mulher com homem. Eu acho que tudo tem o seu lugar. Eu acho que na igreja é um lugar de respeito para qualquer tipo de relacionamento. Então, aí, vamos esquecer a opção, a condição sexual. Eu acho que você não pode ficar se chupando no meio da rua, na frente de... Entendeu? Mas eles estavam andando de mão dadas às 4 horas da manhã e foram esfaqueados porque eram gays. Outro, quer dizer, existem muitos crimes contra os gays. Peraí, deixa eu só terminar. A lei, que é a lei da PLC 122, eu entendi que você não concorda com muitas coisas. Mas como fazer para proteger essa facção de pessoas que existem, elas trafegam na nossa sociedade, elas pagam impostos e elas são perseguidas sim. Como você também poderia ser perseguido por ser evangélico e acreditar nas suas crenças? Como... Mas você, por exemplo, não vai ser, talvez, agredido com uma barra de ferro quando você estiver morando no interior. Você, por exemplo, não vão fazer chacota da sua mãe que seu filho é um viadinho. Como a gente faz para proteger essa facção de pessoas, de cidadãos que estão na nossa sociedade? O que você faria? Proporia uma lei mais branda? Porque eles têm que ser protegidos. Deixa eu dizer uma coisa para você, Luciana. Por favor. Um hétero esfaqueado e um homossexual esfaqueado tem lei para eles. Tem lei para pegar um momentinho. Não. Aqui é que tá. A lei é pro conjunto da coletividade então, da sociedade. Então é a lei Maria da Penha. Momentinho. Peraí. Os homossexuais, se alguém der um soco no homossexual e for preso, vai responder pro crime. Eu não preciso fazer. Eu não preciso fazer uma lei para aquilo que já está estabelecido. Mas e a Maria da Penha? Querida, já vamos, está. Você está falando de facada. Eu estou te dando um exemplo aqui. Para facada, para soco, para tapa, já tem lei. Pastor, mas já tem lei. E a Maria da Penha também já tinha lei e fizeram uma lei específica para mulher. Tá, mas uma lei específica para quê? Para mulher. Para mulher para quê? Acima do conjunto da lei? Que agredida dentro de casa. Mas não é acima para o conjunto da lei, Luciana. O que eles querem é alguma coisa acima em detrimento ao meu direito. Não vai. Essa não vamos chegar nessa. Querida, o que você indica? O que eu indico é o seguinte.
esse gay qualquer, que é agredido todos os dias. Qualquer pessoa que é agredida tem lei, Luciana. Mas não é bem qualquer, assim, a gente sabe, né? Não é bem assim pra todo mundo, pra hétero e pra homo. Então vamos acabar com a Marina Penha. Olha, olha, mais do que homossexuais, mulheres são assassinadas, negros são assassinados, crianças são assassinadas. E outra, a lei pra botar na cadeia alguém que mata um gay é a mesma lei que mata um hétero. Isso mas é conversa. Mas se fosse assim... Isso é papo. Não. Se escondem atrás de uma coisa pra querer privilégio. Isso é mas papo. Mas qual é o privilégio, apanhar? O privilégio que eu citei pra você dois artigos que podia citar não, outro. Não, mas eu não tô falando dessa lei. Eu tô pedindo pra você mas já fazer... tem. Mas, pera, calma. Mas já tem. Mas me diga, qual seria a sua lei perfeita? A lei perfeita? Pra proteger a essas... Lei... Você sendo a um homem legal... Peraí. Você sendo um homem justo, você sendo um homem de Jesus... Qual é eu a lei preciosa? Então, eu vou dizer, a lei perfeita não está na lei, está naqueles que a executam. No nosso país... Ah, isso é verdade também. Ah, aqui é a história. Isso é verdade também. Vai lá nos Estados Unidos, vai lá na América e dá um soco num gay. Vai lá e dá um soco no hétero. Vai lá e xinga uma pessoa, seja ela homo ou hétero. O problema não está na lei. Mas lá pode casar, a né? Lei já... Não, não pode nada. O que eles estão não, discutindo na Suprema não, Corte. Pode casar, não pode, não. Pode. Então, tem 40 e tantos estados Nossa, americanos. Nossa, o Obama fez um grande não. discurso de leonino, que nem você, querida, falando que ele gostaria... falou a favor, mas então, a Suprema Corte não decidiu mas ainda. Mas ele falou a favor, ele é presidente americano. Não, mas não manda lá, não. Lá a lei não é... Não manda? Muito... Não, pra isso não. Ele... É o judiciário, não manda, mas não. Mas em alguns estados, não, eles podem casar. Já, não, alguns estados fizeram, consideram a união e fazem casamento. Hein? É minoria lá. 9 de é mais de 40 estados. Né? Vamos voltar para a lei. O nosso problema não está na lei, está na aplicação dela. Tem lei para proteger homossexual e heterossexual. O resto, para mim, é blá blá blá. Já tem lei. Agora, deixa eu te falar qual é o jogo. Desculpa, Luciana. Não, eu separo homossexuais de ativistas gays. Eu separo. Ah, com certeza. Os ativistas acho... gays Qualquer querem que é o demais. Brasil seja homofóbico. Sabe para quê? Pra mamar nas tetas de governos e de estatais. É pra isso. O gay quer mamar na teta? É mamar na teta, ganhar grana como eles ganham. Eu tô aqui. Eu acho que eu não tô afim de mamar na teta nenhuma, não. Eu tô dando aqui não, uma eu. Declaração, não. Ô, é você. Sila. Não é você, eu tô falando dos ativistas. Não, mas o que é mamar na teta? Mamar na teta é uma linguagem vulgar. Mamei é pra poder coisa. Ganhar grana. Pra poder ganhar grana. Então, o Brasil é homofóbico, uma conversa. É, eles vivem disso. Aliás, temos a maior parada gay do mundo, hein? Gente, eles vivem disso, gente. Eu tô... Homossexuais é uma história. Mas como é que ele vive disso? Vive, eles recebem milhões de estatais e de governos. Os ativistas gays com as suas organizações. Vem aqui me contraditar e dizer que é mentira. Mas o coitadinho que ele foi esfaqueado e foi pra delegacia e o delegado falou, ó, seu viadinho, porque acontece. Não faça. O delegado vai dançar. Quer dizer que se alguém chega esfaqueado. Ah, meu filho, é porque você é um gay e tal. Mas acontece. Mas acontece. Nesse nível, não. Desculpa. Vou lhe falar que acontece. Eu discordo de você. Vou lhe contar que acontece. Mas discordo mesmo. Vou lhe contar. Ju, olha pra mim. Acontece. Você é um homem bom, bullying, filha, bullying. Acontece. Com todo mundo, gordinho, narigudo, baixinho, altinho, orelhudo, acontece. Homossexual, não negro, pode, evangélico. Não pode, glória não burra. Pode. Não pode. Não pode, vamos fazer uma lei pra cada um. Eu acho. Inclusive, se alguém me chamar de alguma coisa que eu não gosto, também vou meter um processo na cara, pronto. É, é teu direito, tá certo. Você tá certa. Coloca aí, casamento gay, vamos lá. Meu nome é Camila, tenho 28 anos, sou supervisora, sou filha da Eliana e do Zezival e sou homossexual. Meu nome é Bianca, tenho 22 anos, sou analista de treinamento, filha de Sandra e Geraldo e também sou homossexual. Camila e a Bianca estão juntas há 4 anos e em menos de 24 horas elas vão realizar um sonho, que é oficializar essa união. Como é que tá a expectativa? Ah, a gente tá bem nervosa, né? Aquilo que todo mundo fala. Nunca casei, então tem muita coisa pra ver ainda. E os preparativos? Olha, estão dando muito trabalho, porque como qualquer casamento comum, tem que preparar tudo, deixar tudo bonitinho, pra no dia da festa tá tudo perfeito. E é muito difícil achar, por exemplo, a gente foi procurar algo que era duas noivinhas e é muito difícil achar. Então a gente teve bastante trabalho pra conseguir fechar esse pacote do casamento, foi bem difícil. Olha só as duas noivinhas, vamos mostrar aqui, Reinaldo, olha. As duas noivinhas que as meninas separaram, as lembrancinhas, olha só. Aqui, deixa eu... Abre aqui pra mim, Camila. Aqui, olha só que bonitinho.
E também vou mostrar o convite de casamento. Por favor, abram aqui pra mim. Parece mentira, mas a hora chegou. Vamos casar. Hoje celebramos porque o amor que tanto buscamos se resolveu quando nossos olhos se encontraram pela primeira vez. E nós sabemos que tudo que Deus faz durará eternamente. Bianca e Camila. E a família de vocês? Me fala, como é que eles... A aceitação foi tranquila? Pra mim foi, né, em relação a quando eu conheci a Bia, enfim, no começo foi um pouco complicado porque mãe é sempre assim com os filhos. Sim. Não sei quem você tá conhecendo, não sei de onde vem, então é sempre essa preocupação. Mas depois, hoje, a Bia já é tratada como filha em casa. E a sua família, Bianca? Bom, a minha família é um pouco mais complicada, minha família, tanto por parte de mãe quanto por parte de pai, são evangélicas, então, assim... De tratamento eu não tive problema nenhum, porque eu fui criada de uma forma diferente, mas o principal pra mim, que são meus pais e minhas irmãs, sempre aceitaram super bem, não tive problema nenhum. Inclusive, quando eu conto, todo mundo se espanta com como minha mãe reagiu quando eu falei pra ela. Meninas, se construir família sempre foi um sonho de vocês? Foi, porque eu sempre fui assim, mas eu não conhecia ainda as possibilidades de constituir uma família. Já enfrentaram muito preconceito? Eu enfrentei bastante, porque eu sou homossexual já há algum tempo, então eu ouvia piadinhas na rua, enfim, o que tá faltando pra você é homem, enfim. Já ouvi diversas piadinhas na rua e foi bem chato, mas eu nunca levei em consideração, porque é um sentimento que é só seu, né? Se eu pudesse escolher, eu não seria, porque é muito mais difícil ser homossexual do que ser hétero. Por exemplo, dar a mão na rua já é muito difícil, você corre o risco de violência, enfim. A Eliana é mãe da Camila, ela concordou em conversar com a nossa equipe. Obrigada, viu, Eliana, por abrir, né, o seu coração pra gente. Ela tava me dizendo que no começo não foi fácil aceitar a condição da filha. Por quê? Não, é muito complicado. Eu venho de uma família católica, né, e tradicional, e a gente não teve nada parecido na família, né? E pra mim foi muito complicado aceitar, ela é a única neta, então assim, todo mundo esperava um casamento com o príncipe encantado, aquelas coisas assim, né? Idealizavam, né? Eu tive que escolher entre ter os meus filhos pro mundo ou aceitar a orientação homossexual. E aí fui aprendendo como é que se lida com isso. Você fica até emocionada falando isso, né? Porque a princípio, eu entendo, porque você sabe no começo que o filho vai sofrer, que tem preconceito, então o pai e a mãe sofrem junto. Nossa, muito preconceito. Eu tinha medo que eles apanhavam na rua. Então assim, ia correr atrás pra saber onde eles estavam, com quem estavam, né? E foi difícil mesmo. Saí de madrugada, ia trabalhar, voltava, e sempre atrás deles, né? Nunca deixei. Mas hoje você tem muito orgulho da sua filha? Tenho, nossa, pelo amor de Deus, ela é a luz da minha vida, os três são a luz da minha filha. Quando ela falou que namorava com a menina, no começo até fiquei meio assim. Só que eu tive um casamento hétero e pra mim não foi garantia de felicidade nenhuma. O que eu disse pra minha filha, vai ser feliz. Bianca Diliane Corol Souza, aceita com sua cônjuge Camila Carla Sabino da Silva? Sim. Camila Carla Sabino da Silva, aceita com sua cônjuge Bianca Diliane Corol Souza? Sim. Casar a minha filha com uma outra mulher, neste momento, para mim está sendo uma coisa maravilhosa. Bianca, receba esta aliança em sinal do meu amor e minha fidelidade. Camila, receba esta aliança como prova do meu amor e minha fidelidade. Neste momento, o que é importante é o que eles se amam. You look so dumb right now. Não vamos aceitar! É o que querem. Querem controlar a igreja e querem controlar pastor.
Meninas, nós estamos com o pastor Silas Malafaia no palco, né? Ele é contra o casamento de pessoas do mesmo sexo. O que vocês diriam pra ele? Na verdade, assim, o casamento eu já aguardo há muito tempo. O fato de ser contra ou a favor é uma opinião que ele pode ter de diversos assuntos. Eu não vou criticá-lo para dizer você não pode ser contra ou não pode ser a favor, mas eu acho que a gente tem que respeitar a opinião do próximo. Bom, o que eu tenho a dizer para ele é que, assim, a opinião dele é como qualquer opinião, como a minha, como a sua, como de qualquer pessoa na rua. Ele tem o direito, sim, de expressar a opinião dele, mas ninguém, nem ele, nem qualquer outra pessoa tem o direito de maltratar outra pessoa, ofender, independente se seja por ser homossexual, por ser negro, independente do que seja. O que você diria para o pastor Silas Malafaia, né, que hoje é nosso convidado? Ele diz que é contra, né, a relação homoafetiva. O que você diria para ele, Eliana? Pena que ele não conseguiu aprender o que é a homossexualidade. Mas um dia, quem sabe, tenho esperança, né, que ele aprenda e compreenda melhor. As moças parecem se amarem, eu acredito, uma coisa que eu sei da Bíblia, que Jesus ama todos. Jesus ama a todos, mas o mesmo Jesus que ama a todos, esse Jesus que ama a todos, ele fala de inferno, ele fala de condenação. Então, muito cuidado. Agora, deixa eu dizer uma outra coisa aqui que eu estava ouvindo. Eu desafio alguém provar qual foi o evangélico que bateu no homossexual, que deu um soco no homossexual, que xingou o homossexual. Eu sou xingado, todo dia, entra no meu Twitter. Palavrões do Marba. Bloqueia todo mundo de manhã. É o jogo, bom. Silas, faz o seguinte, de manhã você bloqueia todo mundo, fica o mundo perfeito. Ah, eu não bloqueio nada. Bloqueia tudo, que é isso. O bacana é isso, é o democrático, pode xingar. Deixa todo mundo pra lá. Eu tô dizendo o seguinte, só a gente que ama. Eu não vejo um evangélico, tá desafiado, que maltrata um homossexual, que manda bater, que manda matar, e que é uma que manda, não, esse cara aí tem que ser um alienado, nada. É uma discussão ideológica, de princípios. Eu creio nos meus princípios. Então, respeito. Elas falaram. Eu respeito. A pessoa pode ser o que quiser ser, até bandido se quiser ser. É problema de cada um. Ela pode ser o que ela quiser ser, é um direito dela ser. Ou e eu tenho o direito de discordar. É só isso, isso é democracia. Não, e elas respeitam a sua opinião, elas falaram. A menina falou, ela falou. Ele pode ser contra. Mas ele aí... só não pode me maltratar. E ela tá certa. Mas, por exemplo, você falou que você não conhece nenhum pastor. Você não é pastor, não, você falou que não conhece nenhum evangelista. Ele não sabe quem esfaqueou ali, porque não pegaram, né? Eu sei, porque isso aí, minha filha. A hora. Não, mas olha o risco. Eu vou te dar. Maluco tem tudo que é lugar. Exato. Então, pronto. Então, você não falou que não conhece. Mas até aqui, agora... Eu já tenho feito declarações. Eu não tô dizendo que foi, hein? Porque eu acho que maluco, eu concordo. Tem todas as religiões. Até no nosso meio lá. Tem todo meio. Tem gente doida escondida, hein? Graças a Deus que ainda ninguém fez isso. Os psicopatas, eles são escondidos. A gente não sabe. Perfeito. Mas deixa eu entender uma coisa. A pessoa que é casada, porque a pessoa vive junto, certo? O casamento gay, ele dá... O que ele dá? Ele dá uma segurança, até em questão de herança. Não. Casamento, não. Não, quer dizer, não, a união estável, né? Já tem contrato. A união estável. Já tem no mundo jurídico, a união você estável. Pode compartilhar coisas até com o primo, com o tio, com qualquer um, não precisa de casamento. E o que eu penso é aquilo, olha, você pode discordar 100% do que eu penso. E eu tenho o direito claro de expressar que o que eu penso. Todo mundo pra tem. Pra mim, casamento é homem e mulher, o resto é par. O direito de... Pra mim é isso, casamento é homem e mulher, o resto é par. Pra mim é isso. Qual é a história? Casamento é homem e mulher, o resto é par. Casamento é homem e mulher. O resto é ímpar e par pra você? Não, é par. Par e ímpar. É o que eu creio, é um direito, pode discordar de mim, mas é o meu direito. Mas vem cá, vai pro inferno? Se você quer a luz da teologia, vai. Vai pro inferno? A Bíblia diz que vai. 1 Coríntios 6, 9 e 10, a Bíblia diz que vai. Mas se deu uma escorregadinha. Romanos capítulo 1, a Bíblia diz que vai. Mas se quiser entrar na teologia, agora tem uma boa pergunta. E se trair, por exemplo, se trair também vai pro inferno? Adultério? É. Vai pro inferno? Prostituição vai pro inferno? Peraí, mas adultério vai pro inferno? Vai, adúltero, está lá na Bíblia. E se pedir desculpa? Se pedir perdão é perdoado. E se no dia seguinte trair de novo? Pode pedir perdão. E se arrepender de novo? A Bíblia, perguntaram a Jesus quantas vezes deve perdoar uma pessoa. Aí Jesus botou a pá de cal. 70 vezes 7. Sabe o que Jesus estava dizendo? O perdão está disponível para aquele que se arrepende do seu pecado. Agora escute essa. Pro meu marido não vou perdoar não, hein? Que eu não sou tão evoluído. Mas você não é Deus. Mas nem uma vez.
Você não, né? Foi lá, ó, não tem mais perdão, ó. Desculpa, que esse negócio vai lá, pede perdão, vai lá, pede perdão, vai lá, pede perdão. Esse negócio não cola, não. Você não é. Você não é. É, eu sou pecadora também. Deus, porque eu não perdoo sou. Nada. Eu também você sou. Nosso perdão é. Qual muito é o seu fácil. Pecado? Você. Nosso perdão é fácil. Eu vi lá você olhando pra Sabrina Sato. Aquilo lá não era uma cobiça? Não era uma adoração olhar? Não, eu posso olhar como eu tô olhando aqui pra você. Mas quem garante? Eu posso olhar. Eu sei que é uma mulher bonita, tô vendo uma aqui na minha frente. Qual é o problema? Quem eu sou garante homem? Que. Eu tô olhando aqui, tô vendo a mulher bonita, mas e se aí pede perdão sozinho, se tiver algum pensamento assim, maléfico? Ué, se você tiver, a Bíblia diz que você peca até por pensamento, Jesus e falou isso. E aí você isso. pede perdão? É, e tem que pedir. É, os judeus ficam lá pedindo perdão lá com o negocinho. Tem, não, isso aí não. Isso você aí faz é... o quê? Me conta. Perdão pra pedir perdão. Mente. Você chega lá, é perdoa. Pedir perdão, ué. Hoje vai pedir perdão. A Jimenez você... era boazinha, você maltratou a Jimenez. Pecar é uma coisa. Pedir perdão, tem que haver arrependimento para não pecar mais. Agora, sem mas vergonhice. Mas homem se arrepende quando pega a vizinha, se arrepende tanto, você pastor. Você já viu aquela sem vergonhice? Deus me perdoa, porque amanhã eu vou pecar de novo. É, mas é assim, isso bom. É safadeza. Aí Deus não é bobo nem trouxa. Mas homem, você perdo... Ó, homem só se arrepende quando é pego, hein? Vamos pro próximo. Eu não acredito que dois homens possam criar uma criança perfeita no sentido total. Eu acredito que o Silas Malafaia fala daquilo que ele não conhece. Só quem vive essa história que eu e Marcos vivemos é capaz de ver que a nossa família é uma família normal. Eu não acredito que dois homens ou duas mulheres tenham capacidade para desenvolver um ser humano. Essas foram palavras do pastor Silas Malafaia. A frase de uma pessoa que não tem amor, como a do Silas, a gente não pode credibilizar. Esses são os pastores Marcos e Fábio. Eles são homossexuais, têm dois filhos adotivos. Eu gostaria de saber como é que vocês se conheceram. Nós nos conhecemos logo no início... de quando a gente estava pensando sobre a igreja, né? Como criar uma igreja que pudesse aceitar a todas as pessoas e também as famílias dos homoafetivos. O Fábio já havia sido pastor da Igreja Universal e veio de uma caminhada de distanciamento de Deus e juntou a fome com a vontade de comer. A gente amava Deus, a gente era de uma mesma orientação sexual. E começamos a viver um grande amor, o que a gente fala que a igreja contemporânea nasceu em cima do nosso amor. Quanto tempo vocês estão juntos, Fábio? Vou completar agora 7 anos. 7 anos. Então veio a ideia de adotar uma criança. Eu sempre tive um sonho de ser pai, de ter uma família completa. Quando eu me casei com o Marcos, nós fomos uma família. E faltava alguma coisa nessa família. E nós conversamos... E tivemos a ideia de adotar. Quando eu vi Felipe pela primeira vez, o Felipe foi amor à primeira vista. Foi? Foi algo assim, muito emocionante. Nós descemos a escada do abrigo e o Felipe estava sentado, né? E quando eu olhei, eu falei, tá ali o meu filho. E eu confesso que eu tinha medo. Medo do preconceito. Claro. Medo de não ser aceito. O medo daquela criança que eu tanto esperei não receber o amor todo que estava guardado aqui dentro de mim. Você fica até emocionado, claro. O amor que estava guardado e eu falei, será que eu vou ser rejeitado? Era uma criança já grande, né? Porque quantos anos ele tinha? Felipe, na época, nós conhecemos ele um dia antes dele completar 7 anos de idade. 7 anos. E eu vi o Felipe bem... Sério, uma criança magrinho. Muito fechada, muito magro. Pesava quanto? 17 quilos. Uma criança muito magra. E eu cheguei pro Felipe e eu levei um doce. E naquele momento o Felipe olhou pra minha mão e perguntou, o que é isso? Eu falei, isso aqui é um presente. Aí ele, pra quem o presente? Aí eu falei, esse presente é pro meu filho. Aí ele, seu filho, onde mora seu filho? E eu falei pra ele, meu filho, ele mora aqui, no meu coração. Por quê? Ele falou, por que mora no seu coração? Aí eu falei,
porque eu não estou procurando. E ele falou, pode ser eu. Naquele abrigo, o Felipe não estava sozinho. Ele estava acompanhado do Davidson. Como é que foi quando vocês encontraram o Davidson? Foi muito interessante porque o abrigo estava sendo encerrado. As crianças estavam sendo transferidas e tinha ficado o Davidson, o Felipe. Só os dois. E mais alguns irmãos que voltariam para a sua família. Sim. E aí sempre os dois juntos, naquele momento os dois juntos, e o Davidson chegou perto da gente, eu perguntei, Davidson, o que você vai querer ser quando crescer? É. E aí foi quando ele conquistou a gente, porque eu perguntei pra ele, ele disse, eu quero ser pastor quando crescer. E aí a gente foi contatado pela psicóloga da Vara, dizendo, olha, o Davidson tá em processo de depressão, porque também ele viu o Felipe sendo adotado e ele falou que ele queria muito ir, né? Então ali a gente teve a certeza que os dois eram pra gente. Vocês já conversaram com os meninos sobre a questão da homossexualidade? Eles aceitam? Como é que é essa questão na escola? Bom, a questão do preconceito, nós somos orientados pelo Serviço de Psicologia da Vara da Infância a contar. Certo. Né? E na primeira noite que o Felipe dormiu lá em casa, eu fiz questão de contar pra ele. E eu perguntei pra ele, você já percebeu que a sua família é diferente? Aí você tem dois pais, você tem as suas avós, mas você não tem uma coisa. Aí ele falou, realmente eu não tenho mãe. Aí eu falei assim, realmente você não vai ter mãe. Sabe por que você não tem mãe? Aí ele falou, não. Eu falei, porque o seu pai Fábio é casado com o seu pai Marcos. Certo. Então você vai ter dois pais. E você vai ter dois pais. E você tem preconceito? E ele olhou pra mim e perguntou, pai, o que é o preconceito? Eu falei, olha, o preconceito é algo que existe no coração das pessoas. Existem pessoas que não gostam de gente porque ela é mais gordinha, porque ela tem uma pele mais escurinha, por diversos motivos. Você vai ter preconceito dos seus pais? Aí ele falou assim, não, eu amo vocês do jeito que vocês são. Nossa família, ela vai junto ao mercado, nós frequentamos a escola, nós somos bem presentes na educação deles e nunca sofremos nenhum ato de preconceito. Para finalizar, gostaria que vocês falassem para mim uma frase, uma palavra, do que esses meninos representam para vocês. Eles são o maior presente que Deus podia ter dado para nossa família. Perfeição de Deus. Pra mim, tudo bem que eu tenho dois pais. Eu amo muito os meus pais. Eu fico arrepiada, emocionada, porque eu sei que hoje em dia, aqui no Brasil, os heterossexuais preferem adotar meninas brancas de 1 a 2 anos. Então, eu fico muito feliz que esses dois meninos tenham encontrado um lar de pessoas que os respeitam e os amam. Deixa eu dizer uma coisa para você. Existem héteros na fila para adotar criança em quantidade bebezinho, gigantesca. Né? Bebezinho. Não, crianças, em quantidade gigantesca. Eu acho interessante que o camarada ali falou que eu não tenho amor. Capacidade de me julgar, não me conhece e sabe se eu tenho amor ou não, porque uma frase incompleta. Então vamos completar a frase. O que é que eu disse? Eu não acredito que dois homens e duas mulheres possam criar uma criança. Vamos ver daqui a 30, 40 anos essa geração. Isso é uma coisa nova. E eu, na universidade, cansei de ouvir professores dizer isso aqui. A criança, quando nasce, o seu primeiro objeto de amor é a mãe. Ela precisa da figura paterna para fazer uma ruptura entre ela e a mãe. É a partir da figura paterna que a criança faz diferenciação entre si, a mãe e o mundo. Isso eu vi na universidade. Isso eu vi. Então, filho, querida, nasceu errado. Ele nasceu adorando o pai. Olha só, essa questão de gay criar criança é de agora. Toda a história do ser humano tem homossexualismo. Toda a história.
toda a história do homem. Homossexualismo. Homossexualidade é uma condição, eu não acredito. Homossexualismo é um comportamento. Por isso que eu chamo de homossexualismo. Eu não chamo de homossexualidade. Homossexualidade é uma condição, eu não acredito que é condição. Eu acredito que é um comportamento, então é homossexualismo. Então, eu não acredito, é um direito que eu tenho. Eu não acredito que alguma área, em algum momento, porque minha filha, Deus na Terra só criou duas instituições. Família e igreja. Deus não criou mais nada aqui na Terra. A família e a igreja. Toda a história da civilização humana até aqui é construída. O homem e uma mulher e sua prole. Isso é antropológico, isso é sociológico. Toda a história. Vamos ver daqui a 50 anos, 60, 70, 80, porque isso é uma novidade na sociedade. Aí nós podemos medir, certo? O que é e o que não é. Por enquanto, coisa bonita na televisão. Mas não podemos dizer que vai ser feio também, né? Não, eu vou dizer que vai ser feio porque Deus não criou dois homens e duas mulheres para criar criança. Mas e Deus, Deus então, fez mas um Deus... homem e uma mulher para ser pai e mãe. É isso que eu creio. Tudo bem, eu entendo. Mas veja, se Deus criou todos nós à sua semelhança, ele criou os macho erradinhos e fêmea. Ele também? Não criou gay? E os erradinhos? Ele não criou gay, ele criou macho e fêmea. Mas ele não criou todas as suas semelhanças? Macho e fêmea, é comportamento. Mas e os gays? Minha filha tem vários comportamentos. Não estou mandando matar. O que a gente faz com eles? Você sabia que tem gente que gosta de ter relacionamento com cachorro? Você sabia você tá disso? É uma opção da você pessoa. Tá comparando? Mas é uma opção. Eu estou falando de opção sexual. Peraí, é mas opção, tudo bem. Então vamos pegar para outro lado. As crianças estão felizes lá. Era melhor ter ficado olha, lá no... Peraí, televisão é uma coisa linda demais. Não, calma. Eu conheço os dois pastores, viu? Primeiro, nós não consideramos eles pastores. Eu queria dizer isso. A igreja evangélica... Mas eles se consideram. Aí cada um tem a sua opinião. Não, né? Cada um tem a sua opinião. Claro, vai lá para a igreja. Vai para a igreja católica para dizer quem é padre ou não. Não foge para católica. A gente está falando aqui. A igreja evangélica não reconhece eles. Eles foram criados num lar não evangélico, reconhece. Cada um tem a sua opinião. Isso você veio falar que não, eu tô começo. Falando da igreja evangélica. Eles Luciana. Acham que eles são evangélicos. Tá, mas pra nós não. Pra nós quem? Pra nós os evangélicos. Mas ele também é evangélico. Querida, então vamos ter as prostitutas evangélicas. São os não de fora que vão determinar. Evangélica? Não, são transformadas pelo evangelho. Mas pra continuar não prostituta, pode ser não continua. Prostituta não, o evangelho transforma. Mas se ela gostar de ser prostituta? Hã? Se ela gostar? Se ela gostar, então ela não vai ser evangélica. Por quê? Porque ela, para ser, tem que ser transformada. E não, e deixa eu só mais fazer mais uma perguntinha. Peraí. Essas crianças estariam num lar, num abrigo, sem serem cuidadas e mais. Quem as largou lá, provavelmente, foi um heterossexual. Né? Então, eles foram trazidos para uma família de amor, carinho. Só deixa eu terminar. Eu entendo que... Esses dois pastores, eles têm as melhores das intenções. A gente realmente não pode dizer nem que sim, nem que não, concordo. Eu acho que só o tempo dirá. E eu acho que nenhuma regra pode... Eu acho que toda regra tem sucessão. Pode ser que dê certo ou não, mas a gente sabe também que tem muito papai e mamãe que abusa de criança. Então, tudo acontece. Claro. Então, a gente não está julgando. Eu acho, eu como apresentadora, me sinto na obrigação de ser aqui imparcial. Então, eu entendo que você tem a sua percepção. Percepção. Minha opinião. Que cada um... Eu até vou mais longe. Eu acho que é percepção. Porque opinião nada mais é que uma percepção de uma situação que foi criada ao seu redor desde a época que você nasceu. Baseada em crenças e valores. Não, cada um tem a sua. Percepção é uma coisa que você pode ter ou não. Crenças e valores são arraigadas. Para mim, Luciana, para eu crer, eu acho que é uma percepção. Porque cada um tem a sua percepção da realidade. Calma. Eu não consigo não perguntar. Uma mulher estuprada por um bando de vagabundo, ela bota é obrigada. Tudo na cadeia. Ela é obrigada. Mas tudo bem, mas você sabe que não funciona muito bem assim aqui no Brasil, né? Hã? A gente sabe que não funciona muito bem, né? Que às vezes não pega. Então. E pede para Jesus ajudar, que talvez ajude a caçar. Mas enquanto isso, a mulher estuprada, grávida, ela tem que ficar grávida uns 9 meses, odiando aquela barriga. Ela é obrigada? Deixa eu te dizer uma só coisa. Queria perguntar. Eu adoro esse Jesus... assunto. Não, mas Jesus. Esse assunto é sensacional. Eu gosto desse assunto. Você nunca ficou grávido. Espera aí, momentinho. Vou lhe falar então, que é uma coisa intensa. Momentinho. Vamos pro outro lado da moeda? Não, vou pra esse. Não. É a minha pergunta, eu vou mostrar disso aí. Peraí, calma. Eu tô calma. Olha só, deixa eu te falar uma coisa. Quem te falou que o feto é prolongamento do corpo da mulher? Na gestação, o agente ativo é o feto, o passivo é a mulher. Na gestação, se ele não tivesse protegido pelaquela cápsula, ele era expulso como corpo estranho. Estão pensando pastor, que o feto... Peraí, por favor. Estão pensando nada. Que o feto é unha ou cabelo que pode cortar. Então, vamos lá. Não.
O feto é um ser independente que está em simbiose com a mãe. Agora, vamos para o que é... Vai falar isso para uma mulher grávida. Eu tenho uma casa, deixa eu te explicar. Eu tenho uma casa... Eu entendo o que você está falando biologicamente, mas eu já fiquei aqui. Grávida. Deixa eu completar aqui. É uma coisa que mas tá você não é a única você. Que ficou grávida, não, por favor. Não, mas eu sei de mim, está dentro de você. Deixa eu te dizer. Você não é a única, deixa eu explicar. Eu tenho uma casa que eu ajudo, tá? De mulheres com gravidez indesejada, ok? Mas indesejada de estupro? Que foram violentadas, é tudo isso. É mais, isso é provado, aqui não tem blá blá, é provado. A mulher tem mais problemas psíquicos sobre qualquer tipo de aborto do que a mulher que dá à luz. Isso aqui é provado, gente. Isso é uma afronta. Sabe por que a mulher aborta? Todas elas, em primeira instância, porque tem um macho pressionando. É incrível esse negócio, Luciana. Eu tenho pena das mulheres. Ela não tem apoio de pai. Ela não tem apoio do macho, muitas vezes. Verdade. Então, se ela fosse amparada, como eu tenho uma casa de mulheres violentadas, ela não quer. Peraí, então isso ela é uma coisa quer. Boa. Então, uma mulher que queira ter esse amparo, como é que tem que fazer? Não, tem que entrar em contato com a nossa entidade, com a Associação isso é legal, Vitória em Cristo. Isso é legal. Pra quê? Pra ajudar essa mulher psicologicamente, ok? A entender que aquela criança não é prolongamento do corpo dela, que aquela criança é um ser independente que está em simbiose com ela. Isso aqui é ciência. Se ela não quiser. Então vamos fazer tudo o que você não quiser. Eu não gostei desse garoto aqui. Sabe o que é que eu falei uma vez para uma pessoa? Vamos fazer uma coisa, eu queria ver. Deixa a criança nascer, entrega um porrete de beisebol na mão dela e diz assim: você vai matar. Eu quero ver se alguma vai fazer isso. Ué, é uma sugestão. Já que, olha, eu não quero. Fui violentada, que é uma coisa. Tinha que pegar esse cara, desculpa, meter na cadeia e nunca mais um miserável desse sair de lá. Um cara que faz isso. Mas em 20 anos sai. É, menos. Então, a questão são as leis que são frouxas. É porque dá uma comoção na pessoa, uma mulher violentada, que coisa absurda. Agora, a vida não pertence ao domínio dela. É isso que você tem que entender, ou qualquer um tem que entender. Eu entendo o que você está falando e vou te dizer mais. Agora eu vou concordar, olha só. Eu entendo porque eu fui mãe duas vezes, sou mãe, né? Então, eu acho que quando nasce a criança, é a hora que você talvez entenda, e olha só, agora é polêmica, que essa criança não é você. Mas eu lhe juro, até então, não existe... É o afeto, Luciana. Não, mas enquanto não nasce, é você, tá dentro da sua barriga. Sim, lógico. É uma coisa que você não... Simbiose. É mais forte do que você. Muito então, forte. Então, eu acredito, assim, ela tá dentro da sua barriga. Você, sim. Quando nasce, você olha e fala, não, eu me lembro do meu primeiro filho, eu olhei e falei, nossa, e agora? Tem uma outra pessoa aqui. Aí que você se toca que tem uma outra pessoa. Até na segunda vez você já sabe, mas na primeira você fala, nossa, eu vou ter que ter uma pessoa. Eu só sinto pena dessas mulheres que eu são... Também. Que elas não têm essa... ideia, que talvez elas venham amar essa criança, porque eu acredito no amor materno muito, muito. Porque quando os meus filhos nasceram, o amor já nasceu com eles. E nasceu igualzinho pro segundo, do que pro primeiro, que eu não sabia, até você ter o segundo filho, você não sabe que você ama tanto o primeiro, você não imagina amar um outro igual. Mas, eu entendo que uma mulher estuprada deve ser o inferno, para muitas delas, você tem que carregar uma barriga de uma pessoa que fez mal. Psicologicamente, um inferno, eu não discordo de você. Talvez elas mereçam a opção. Eu não estou dizendo agora, escute essa. As sequelas psíquicas numa mulher que aborta independe o porquê do aborto. Isso é coisa muito violenta. Existe uma coisa tão profunda que você sabe mais do que eu, lógico, você é mãe, dessa... essa relação de profundidade de uma mulher com aquele feto, com aquele bebê, que independe de como ele foi feito, é um negócio muito violento, Luciana, difícil. Que não pode ser assim, olha, estupro, mata, estupro, tira, é uma coisa que transcende essa propaganda nefasta contra a vida. Ninguém nasce gay. Não existe ordem cromossômica homossexual. Existe ordem cromossômica de macho e fêmea. Ninguém nasce gay, não existe ordem cromossômica homossexual, existem ordem cromossômica de macho e fêmea. Você falou isso? É lógico. Ninguém na ciência, a genética, que é a área da ciência que pode dizer se alguém nasce gay ou não, até hoje não tem uma prova. Teve até um rapaz que, desconfiado eu defendendo até a sua própria causa, disse que existe uma farta literatura sobre o assunto. Uma das maiores autoridades no Brasil
É um dos maiores caras. O nome dele é Marcos Eberlin. Ele é cientista da Unicamp. Peraí, quando você falou que ele está defendendo sua própria causa, você disse que ele é gay? É porque ele parece que é homossexual. Entendi. O cara que falou isso. Então, o Dr. Marcos Eberlin, ele é cientista, PhD em genética da Unicamp. Ele disse: existem variáveis de mais e amostragem de menos. Não existe prova. Mas olha só, olha, Silas, você é um homem inteligente. Olha aqui, ó, eu vou mostrar. Essa, tá vendo essa menininha aqui? Não sei se você teve a oportunidade de assistir um programa até no Fantástico, semana passada. Essa menininha que tá aqui, ela nasceu, ela é irmã gêmea de um menininho, né? Então, nasceram dois meninos, veja, interessante. E este menininho aqui, a partir dos 2 anos, 1 ano e meio, ele era uma menina. E ele com 1 ano e meio de uma família de 4 ou 5 filhos, todos, cada um com a sua sexualidade bem organizada. E esse menininho, ele quando os pais não entenderam, porque era o primeiro caso na família, tentaram dizer que não, que ele era um menino, e tentar botar roupa de menino. Ele entrava em depressão, se recusava a sair de casa, a um ponto que eles levaram essa criança ao médico, e os médicos entenderam que ele é um transexual com apenas 2 anos de idade. Ele agora tem 7 anos e ele entende melhor, mas com 1 ano e meio ele se recusava a colocar a roupa de menino, ele se recusava a brincar. Ele era uma menina, ele falava: meu nome é fulana. Eu não conheço a história, como é que ele foi criado. A questão é o seguinte, olha o que a ciência comprova. Que quando uma criança nasce... Vamos falar da menina. Eu não posso falar de um dado que eu não tenho os elementos. Uma reportagem de 5 minutos, eu não tenho os elementos para poder definir. Eu vou dizer o que é que a ciência fala. Aqui é o que é que a ciência fala. O que é que a ciência fala? Que uma criança, quando ela nasce, ela já tem... Isso é prova, isso aqui é ciência. Não é teologia. Ela tem uma predisposição para se desenvolver psicologicamente no sexo que ela veio. Eu amo os homossexuais como amo os bandidos, amo os assassinos. Então, essa aqui você vai responder depois dos comerciais, mas eu vou deixar um gostinho aí pra vocês que estão em casa com o Silas Malafaia. Eu amo os homossexuais como amo os bandidos, amo os assassinos. Depois dos comerciais, você falou isso? Só a última parte, não, até a segunda. Só até a segunda? É, mas amo os bandidos. Não alteraria nada. Então, segura. Depois dos comerciais. O pessoal não vai xingar ele no Twitter amanhã. Qual é o seu Twitter, pastor? Pastor moderno agora. @pastormalafaia. @pastormalafaia. Esse não é lá, fake. Ninguém é banido. Pode xingar, caluniar, difamar, falar o que quiser. Então, no meu @lulusuperpop, de manhã eu boto um bloco em todo mundo que me xinga. Mas é o mundo perfeito, só a gente que me ama. Eu sou linda, maravilhosa. Quem não me ama, eu dou bloco em todo mundo. Eu já tenho quase 1 milhão. Eu acho que se eu desbloqueasse todo mundo, eu ia ter 2 milhões. Lá você vai ser bloqueada, já tô avisando, tá? Não posso. Vamos aqui. Eu amo os homossexuais como amo os bandidos e amo assassinos. Vamos lá, o senhor falou isso? Você falou isso? Deixa eu falar. A pessoa veio me perguntar se eu amava os homossexuais. Eu disse, amo sim os homossexuais, amo bandidos, podia continuar. Amo evangélicos, católicos, prostitutas. Agora querem... Olha como é que está a sociedade que prega liberdade. Agora querem definir o que eu tenho que falar acerca do amor e até onde eu tenho ou não tenho que falar. Vai plantar batata, vai ver se eu estou na esquina. Eu sou livre para expressar meu pensamento. E o que eu falei que eu amo, eu não amo as pessoas por um comportamento bonito ou feio que eu acho. Eu sou contra a prática homossexual, mas amo os homossexuais, é isso que eu estava querendo falar. Todas as práticas que eu sou contra, não tá o meu amor em jogo. Isso é, deixei de te amar porque você tem uma prática que eu não gosto. É isso que eu quis dizer. Aí as pessoas estão aqui dentro da minha mente, do meu coração, para querer me interpretar o meu amor. Então eu estou dizendo aqui, amo os homossexuais, amo bandido, amo assassino, católico, evangélico, ateu, prostituta, párias. Qual é o problema? Eu não consigo amar gente que estupra criancinha, não. Que nem quero, não amo nada. Você tem que amar o ser humano. Eu não amo, não. O ser humano que estupra criancinha, eu não amo mesmo. Ele não vai amar pagar nunca. O vai preço. Pagar. Não amo. Não amo. Você muitas vezes não sabe a vida dessa pessoa. Não sabe saber se ela foi violentada. Não dá pra estuprar a criancinha, não dá. Não, tem que ir pra cadeia, nunca mais não sai dá. De lá. Não amo, não tem nenhum amor. Não tem nenhum amor, o desculpa. Amor, o amor, Luciana, você ama. Não, eu não amo, não. Eu odeio. Escute, você não ama alguém apenas por uma relação de troca.
Você ama pelo amor que está em você, independente das pessoas. Eu não consigo ter amor nenhum. Se você amar, estuprador de crianças, é um direito eu seu. Eu odeio eles. Tá, é um direito seu. Eu já não tenho essa vertente que você tem. Então, não eu sou não tenho, tão boazinha. Não posso ter. Posso discordar terrivelmente. Discordar? É, discordar, claro. Mete na cadeia. Agora... vamos matar, vamos acabar, não sou, morte agora, pra ninguém, agora, vai pra cadeia, morte pra ninguém. Pra última pergunta, você é uma pessoa que diz que ama as prostitutas, claro, os gays, os ateus. Trabalho com isso. Não tá querendo comparar. Trabalho penitenciário, okay. Claro que não. Você então, faria uma coisa que talvez fosse contra a sua crença, pra que isso beneficiasse uma dessas facções da sociedade? Se eu fizesse o quê? Alguma coisa que fosse contra a sua crença, como apoiar uma lei. Não. Mesmo sabendo que essa facção, não estou falando nem gays, nem mulheres estupradas, mas... A minha fé em Deus está acima de qualquer coisa. Então, uma atitude... Deus é absoluto e Deus não é incoerente nem inconsequente. Eu jamais cometeria um ato porque Deus é inconsequência para ajudar alguém. Benevolência. É, de benevolência estúpida por uma subjetividade. Por que estúpida? Porque é subjetivo o que você está falando. Não, você tinha que me apresentar um fato para poder julgar o fato. Você falou subjetivamente, por isso que eu estou te respondendo. É verdade. Tá certo? Você está dando uma subjetividade. Então eu estou dizendo, eu amar as pessoas é uma coisa, ok? Ok. Mas a Bíblia diz que eu tenho que amar a Deus sobre todas as coisas. É o que está na Bíblia e eu creio nela. Eu queria aproveitar... Pode falar. Tá, já... Essa é a minha última palavra. Primeiro, te agradecer, porque quem dera que todo mundo na TV brasileira deixasse o outro lado falar. Então, muito obrigado. Agora, eu queria aproveitar a tua audiência, esse espaço fantástico, e eu queria fazer uma oração de 40 segundos. Eu queria abençoar não só você, os que trabalham com você, os que estão no auditório, quem está em casa. Você permite? 40 Por favor, segundos. Você é bem-vindo. Então, eu quero abençoar você, a tua casa, os teus sonhos, se há enfermidade, se há algum mal, que Deus possa te dar uma saída, que Deus possa te dar uma resposta, que Deus abençoe você, Luciana, e sua família, que Deus abençoe cada um que trabalha aqui. Existe um Deus que ama você e que quer o melhor para você, que pode mudar a sua história e a sua vida. Eu te abençoo em nome de Jesus. Olha, eu agradeço, fico até arrepiado, que eu acho que qualquer bênção é sempre bem-vinda. Não estou dizendo que isso é qualquer, mas eu gosto muito dessas palavras. Amém. Eu queria agradecer, muito obrigada, pastor. E eu queria dizer o seguinte, eu faço aniversário do mesmo dia que a minha mãe, dia 14 de setembro. Isso é meio chatinho, hein? Mas você ama a sua mãe. Não era Leonina, adoro. Então eu tenho uma adoro, colégia muito de inteligente, chá. Virginia, eu achei que era Leonina, mas estava errado lá no Wikipedia. Não pode ler tudo, não acreditar em tudo que lê na internet, não, viu? É 14 de setembro, que nem minha mãe. Ela é chata, mas ela é cirúrgica, muito Amém. Inteligente. Bom. Então, eu queria dizer o seguinte, eu como apresentadora me sinto na obrigação de ser imparcial, mas eu quero dizer que Jesus também falou, atire a primeira pedra quem nunca pecou. Então, seja respeitoso perante o próximo, ok? Boa noite a todos. Muito obrigada, pastor. Obrigado. Vou dar você. Um beijinho ali, vou fazer um negócio que eu acho melhor o senhor não olhar, que eu acho que é até pecado, quer ver, ó? Opa! Boa noite, obrigada!